Devemos recordar aqui também o conflito sino-soviético, que vem da década de 50, mas que se intensifica na década de 60, e que em Portugal também tem reflexos tardios, particularmente políticos, na cisão do movimento comunista em Portugal, enfim, com a cisão, enfim, daquilo que vem a ser conhecido como os grupos marxista-leninistas, enfim, para além de outras repercussões. Eu assinalo desde logo aqui que este contexto internacional, do meu ponto de vista, tem no imediato uma repercussão na criação de uma onda, quer cultural, quer ideológica, quer de mentalidade, uma de natureza mais individualista e outra de natureza mais coletivista, vamos o designar para facilitar a nossa comunicação. Do lado do individualismo está verdadeiramente enfim, toda a contracultura que vem dos anos 60, mas que em Portugal chega tardiamente e que se repercute nos anos 70. Portanto, os jovens adquirem uma mentalidade particularmente individualista, de reforço dessa subjetividade individual, do direito à personalidade individual, do direito à diferença. Tudo isso vem do movimento hippie, vem de toda essa contracultura que depois repercute nas décadas seguintes, verdadeiramente, e um outro de natureza mais coletivista, enfim, sublinho apenas o papel que nisso tem e depois tem nos movimentos políticos que em Portugal rompem o movimento comunista em Portugal, que é, por exemplo, a Revolução Cultural Chinesa, que tem um impacto enorme nessa noção de coletivo, de movimento de massas que confronta um poder. Evidentemente, nós conhecemos bem, ou a maior parte de nós conhecemos bem, o que foi a Revolução Cultural Chinesa. Não é exatamente esta a ideia que está presente, mas ela foi recebida. O que interessa aqui é como é que foi a recepção desse movimento na Europa, enfim, naquilo que ficaram designados como os grupos maoístas, etc. E há aí uma componente que é uma componente que se mantém do lado no conflito sino-soviético, do lado da União Soviética, que é de natureza muito coletiva. Eu quero só sublinhar esta ideia porque ela vai ser particularmente importante para o meu argumentário seguinte. Passando ao contexto nacional, enfim, nós temos um sucedâneo da Guerra do Vietnã, da Guerra Colonial e a desafetação crescente da juventude em relação à sua participação na guerra, um impasse na guerra que tem evidentes características nesse período, de 70 a 74, e que, aliás, vai estar na origem do movimento dos capitães, da oposição, da ruptura dos próprios militares com a resolução pela guerra da situação africana, da chamada situação africana. Depois, a recomposição do tecido económico e social da ditadura, o crescimento das aspirações sociais e educativas de setores mais alargados da população, a expansão da escolarização, com a chegada, particularmente aos liceus, entre 70 e 73, de um novo conjunto, pela primeira vez, de um contingente de estudantes de grupos sociais que quebram a tradicional uniformidade dos liceus, que era constituído enfim, por uma média burguesia e por uma pequena burguesia, mas, enfim, que estava bem na vida, e pela primeira vez, entre 70 e 73, só para dar não um número, mas o crescimento, entre 70 e 73, dá-se um crescimento de 50% do contingente do ensino complementar policial, o que é, enfim, não uma democratização do acesso ao liceu, mas que é uma expansão dessa escolarização,
que do meu ponto de vista tem uma enorme importância, quer na criação, quer no reforço da implantação do movimento de estudantes do ensino secundário em Lisboa, e não apenas em Lisboa, no Porto também, enfim, mas nós não estamos aqui, eu pelo menos não estou aqui, não sei se já observar um bocadinho, vai passar pelo Porto, e isso merece a pena, porque o próprio Maestro teve fortíssimas relações com a CPA dos Liceus do Porto. Não se tratava apenas de um movimento em Lisboa, mas ele tinha também, enfim, não antenas, porque o movimento do Porto tinha uma completa autonomia. Não é? Nós estabelecemos depois relações, fomos estabelecendo relações e pontos com eles, mas não era porque nós alguma vez tivéssemos tido a ambição ou de dirigir, ou não. Era uma relação fraterna e de igualdade, completa igualdade com a CPA dos Liceus do Porto. Depois temos a reforma Veiga Simão, como expressão política do bloqueio ideológico do regime, que se cristaliza numa oposição entre a visão protecionista e corporativa do regime, aquela que vinha de trás, e as correntes desenvolvimentistas que se vieram a consolidar no final dos anos 60 e nos anos 70. Estes contextos, que eu me limitei a fazer um elenco rapidamente, têm um forte impacto nos estudantes do ensino secundário. Aumenta o número de alunos e, pela primeira vez, é alterada a composição social dos liceus. Novos grupos sociais acedem pela primeira vez à fileira do ensino liceal. Só para terem uma ideia, o Maeslo, pela primeira vez, há colaboradores em que o pai ou a mãe ou os dois eram iletrados. Eram iletrados. Quando até então o que nós tínhamos era, enfim, filhos de engenheiros, de professores universitários, de professores, de arquitetos, de artistas, etc. E pela primeira vez há, não passam a ser a maioria, mas reflete-se imediatamente essa expansão do ensino secundário, que não deixa de caracterizar o ensino inicial como um ensino de elite, mas pela primeira vez esse fenómeno acontece. Enfim, certamente alguns que participaram até dirão: oh, a sério? Quem são eles? Eu sei exatamente quem eles eram e, portanto, posso dar nota dessas pessoas. A questão colonial passa a ser um tema de conversa quase cotidiano, nos liceus, não apenas no movimento estudantil, mas nos liceus. As conversas sobre o ir à guerra, da aproximação do ir à guerra, e a aproximação do ir à guerra também é um reflexo da entrada de novos setores no liceu. O tal 50% a mais, esses 50% a mais são constituídos por grupos sociais que têm no seu percurso escolar, pela primeira vez, insucesso escolar. Quando os liceus eram, de tal forma, uniformes do ponto de vista social, que o insucesso escolar era residual. Ora, um insucesso escolar no liceu significava, na maior parte das vezes, ou não terminar sequer o liceu, ou chegado ao final do liceu, não ir para a universidade e aproximar-se muito rapidamente a possibilidade de ir para a tropa, de ser incorporado e de ir para a guerra colonial. Coisa que era um bocadinho amortecida naqueles que iam para a universidade, porque podiam, durante algum tempo, pedir dispensa de serem incorporados enquanto estivessem a estudar. Depois, a contracultura afirma-se e a afirmação da subjetividade individual entram em cena com particular incidência nos costumes. Nos costumes. Portanto, a questão da contracultura é muito importante. A apreciação que eu faço hoje do Maerli, dos grupos estudantes, etc., a questão da contracultura, da adesão à contracultura, ainda de fora do movimento estudantil, da participação do movimento estudantil, é muito importante na formação de uma mentalidade individualista, que, do meu ponto de vista, é a mentalidade mais dominante naquele período, ao contrário do que se possa julgar. A minha interpretação é que essa mentalidade individualista foi a posteriori
disciplinada pelas organizações, quer associativas, quer políticas, enfim, naqueles partidos, desde logo do centralismo democrático, etc., nas organizações políticas clandestinas e da vivência em clandestinidade, e depois no próprio movimento associativo, disciplinadas pela existência de uma organização, que não funcionava a partir do centralismo democrático, pelo contrário, funcionava a partir de uma enorme descentralização. As delegações, por exemplo, do MAIS tinham uma enorme autonomia, faziam os seus próprios jornais sem dar cavaco à direção, e, portanto, isso era mesmo assim. E isso correspondia a uma mentalidade que, do meu ponto de vista, era dominante. E há a ideia de que a mentalidade dominante era a do coletivismo e do respeito por uma certa centralização das estruturas organizadas nessa altura. O aumento da simpatia pelas lutas de libertação difunde-se. Devo recordar que eu, quando entro para o MAES, não era uma evidência a ideia anticolonial em todo o movimento associativo. Não era uma evidência na totalidade do movimento associativo. Isso ainda não existia em 1971, por exemplo. Existia nos mais politizados, mas nos outros, naqueles que entravam por diversas vias, particularmente pela via pedagógica, contra o autoritarismo dos professores, etc., não tinham imediatamente uma consciência anticolonial, isso não. Mas, a partir de 72, já a entrada há essa simpatia pelas lutas de libertação. A imprensa estudantil autónoma surge com uma necessidade de dar voz à afirmação da adolescência como uma forma de vida autónoma, diferente da vida adulta e mesmo dos jovens adultos universitários. Isso é uma evidência no Maeslo. A ideia de que o Maeslo poderia ter alguma influência das associações de estudantes do ensino universitário é uma inexistência completa e absoluta. A vida do Maestro, estou agora a falar pelo Maestro, era completamente autónoma no que diz respeito ao associativismo universitário. Estão criadas as condições para o início de uma nova esfera pública em que os adolescentes se exprimiram politicamente. E esta é uma ideia que eu tenho vindo a repetir com frequência, de que esta noção de criação de uma nova esfera pública foi essencial para essa voz autónoma adolescente, que é uma voz autónoma que não é dos jovens adultos, dos universitários, é uma voz adolescente própria, com um discurso próprio, e se compararmos o discurso da imprensa estudantil do secundário com a imprensa estudantil do ensino superior, é completamente diferente. Não é mimética, não mimetiza, a imprensa não mimetiza. Quando eu já vi coisas da historiografia a dizer que era mais ou menos a mesma coisa, que aquilo era a formação para os colaboradores do ensino superior. É falso. Basta comparar a imprensa, num e noutro caso, para se perceber que as lógicas, os discursos, as vozes são completamente diversas. O direito a falar por si e a partir de si marca um certo nível de emancipação geracional, que começa por ser minoritário, mas que a pouco e pouco vai conquistando a imaginação de grupos cada vez mais alargados de estudantes do ensino secundário. O movimento associativo estudantil e os movimentos políticos clandestinos que se opunham à ditadura fascista foram os esteios de uma forma diferente de olhar o mundo, enquadrada num tempo que anunciava mudanças, mas numa circunstância que ainda não tinha mudado. A exposição que decorre na sala aqui ao lado pinta em frescos esta nova realidade de forma bastante objetiva. Enfim, eu tinha aqui uma outra parte que vou passar, porque não quero abusar da minha posição de coordenação da mesa, para passar aquilo que eu designo, enfim, dando um certo salto, mas é aquilo que eu designo como os desafios à historiografia. Do meu ponto de vista, o conhecimento muito recente da realidade, finalmente, da realidade deste movimento estudantil do ensino secundário, com a publicação do livro e agora com esta exposição, veio colocar, acho que coloca necessariamente um conjunto de desafios à historiografia que tem estudado os movimentos estudantis. Desde logo, há um desafio, que é a explicação deste silêncio.
O silêncio da historiografia portuguesa sobre este movimento contribuiu para a empobrecer, do meu ponto de vista, porque não cuidou de apreciar bem a diferença que este movimento estudantil representou. Do meu ponto de vista, o silêncio é um efeito de quatro ilusões. Vou-te falar só de três, porque não tenho tempo para a quarta. De três ilusões que deveriam ser superadas. Aquilo que eu designo como a ilusão da síntese, a ilusão individualista e a ilusão vanguardista. Direi algumas palavras sobre cada uma delas e depois, enfim, se acharem bem, se pegarem nestas ideias, podemos depois, no debate, aprofundá-las. A ilusão da síntese. A ilusão de que é possível fazer sínteses definitivas sobre os movimentos estudantis em Portugal, antes de inventariar e analisar exaustivamente todo o tipo de fontes primárias e secundárias, escritas e orais, que ainda estão por identificar. E estas que têm vindo a ser identificadas no último semestre, como a imprensa estudantil, que era pura e simplesmente desconhecida e nunca tratada, ou como o material que está aqui presente na exposição. Enfim, e aqui é apenas uma mostra expositiva, não é a totalidade da documentação que existe, exemplifica bem esse desconhecimento. Só para dar dois exemplos, existe um evidente déficit de tratamento e inventarização da imprensa estudantil associativa. Da imprensa estudantil associativa. Quando se faz uma recensão crítica da bibliografia, da imprensa associativa é impressionante. É residual a apreciação. Aparece às vezes como nota de pé de página de teses, de mestrado ou de doutoramento, ou de livros. Não é apreciada como séries cronológicas, sistemáticas, como uma análise histórica deve fazer dessa imprensa. O mesmo se passa com a recolha sistemática de testemunhos orais da época, sobretudo sobre os anos do marcelismo, de 68 a 74, em que praticamente não há nada. Sem isto, teremos mitografias em vez de história. A ilusão individualista é a ilusão do herói ou da personalidade relevante. Esta ilusão diz respeito à periodização que tem sido feita dos movimentos estudantis em função das mal chamadas crises académicas de 62 e 69, em que se revelaram personalidades que vieram fazer carreira política em democracia. Esta ilusão ajudou desde sempre a hipervalorizar os grandes gestos, ou aquilo que se passou a chamar grandes gestos, e a minorizar os pequenos gestos. E tende a apagar o papel dos movimentos coletivos, os movimentos nascentes que irrompem sem pastores nem lideranças muito marcadas. E esse foi o caso do Maestro, que não tinha lideranças marcadas, que eram com enorme frequência substituídas, quer porque as pessoas iam para a universidade, quer porque dentro da própria movimento essa substituição se ia dando com enorme frequência. É aquilo que eu designo como a eterna fábula da formiga e da cigarra, aqui aplicada ao movimento estudantil. Para esta ilusão individualista, sem dúvida que a exposição Primavera Estudantil expressa bem esta ideia, vem desde o início, quando algumas figuras surgem em painéis gigantescos, enfim, à entrada dessa exposição, quase como se fosse, enfim, o culto da personalidade democrática daqueles que ainda não sabiam que iam ser líderes democráticos na crise de 62, mas que são apresentados retrospectivamente como se já o soubessem, como se naquela altura não se limitassem a ser líderes daquele movimento, mas já ambicionassem 20, 30 anos depois virem a ser os futuros líderes. Enfim, estou a falar, por exemplo, claramente no caso do Jorge Sampaio. Finalmente, infelizmente, creio que muito poucos de vós terão passado por essa exposição e, portanto, eu limito-me a fazer esta nota. Finalmente, a ilusão vanguardista. Quando se faz uma recensão da bibliografia académica, percebe-se que existe uma presença analítica, mais extensa das organizações políticas que atuavam clandestinamente e uma presença bem mais discreta
dos movimentos associativos. Existe uma teoria implícita nesta bibliografia, segundo a qual bastaria conhecer bem as organizações políticas que atuavam nas associações para conhecer as linhas programáticas e da ação do movimento associativo. Quanto mais escavei nas fontes documentais associativas, e faço-vos recordar que eu nunca quis, e continuo a não ser, e não serei, enfim, limite-me a dar este contributo pontual, que vai terminar quando terminar esta exposição, mas esta incursão de quase 2 anos nas fontes documentais associativas, quanto mais eu escavava, mais elas evidenciaram que esta visão é um enorme equívoco e é muito empobrecedora da análise que até hoje tem sido feita e, sobretudo, das sínteses que têm sido feitas a partir dessa análise. Na verdade, quando analisei o conteúdo das publicações associativas, raramente se verifica o chamado efeito de correia de transmissão. Por outro lado, a escala dos dois tipos de organizações era completamente diferente, o que limitava a intervenção das pequeníssimas organizações clandestinas nas grandes e diversas e plurais organizações associativas. Finalmente, a lógica clandestina das organizações era tão restritiva que colocava, às vezes, os seus militantes associativos sem contactos durante meses, sem receberem quaisquer tipo de orientações. Destas três ilusões, que desafios é que eu acho que se colocam? Em primeiro lugar, back to the basics, regressar aos básicos da investigação histórica. É preciso voltar aos arquivos para encontrar aquilo que ainda não foi encontrado, para refazer sínteses que estão feitas, mas que são verdadeiras mitografias do meu ponto de vista. Há muita ideologia hoje na história dos movimentos estudantis, que se tem vindo a cristalizar e que é preciso fazer perguntas a essa historiografia. Voltar aos arquivos com intensidade, sistematicamente, voltar à história oral, criar uma verdadeira história oral. É necessário. É necessário fazer uma apreciação crítica desta noção de fazer a história dos movimentos estudantis a partir, retrospectivamente, a partir das personalidades políticas que tiveram uma influência, quer política, quer em outro tipo de poderes, como o poder de escrever a história oficial, que é um poder. Hoje existe uma história oficial do 25 de Abril, assim como existe uma história oficial, dominante, hegemónica, sobre os movimentos estudantis, que é preciso romper com ela, porque ela é mitográfica, em muitos casos, é completamente mitografia. Por exemplo, dar outro exemplo, não da área da social-democracia política, mas da área, por exemplo, do sucedâneo, do histórico e dos historiadores do MRPP, que, por exemplo, há um ano fizeram, enfim, aqui um colóquio sobre o Ribeiro Santos, um documentário, etc., sobre a mitografia heroica em torno da ideia de que o movimento estudantil nos anos 70 é a morte do Ribeiro Santos e é o heroísmo do Ribeiro Santos, e é isso que explica o movimento estudantil dos anos 70. E isto é de um empobrecimento extraordinário. E esta ideia é uma ideia que tem vindo a fazer o seu caminho e que se consolidou no último ano. Que se consolidou no último ano, esquecendo, pondo na penumbra, outras parcelas muito importantes do movimento estudantil. Bom, criando desde logo a ilusão de que, por exemplo, as correntes ligadas, enfim, a essa corrente ligada ao MRPP eram dominantes no movimento estudantil em Lisboa ou no país, coisa que está mais longe da realidade. Este empobrecimento, esta redução do ângulo de aproximação histórica, precisa de ser rompida, porque se tem vindo a consolidar sínteses que são sínteses baseadas em alguns destes mitos. Finalmente, a ilusão vanguardista tem que ser confrontada com mais história, mais fontes, mais
investigação e análise da documentação associativa. Por exemplo, os grandes jornais associativos, particularmente os de Lisboa, históricos como o Binómio, o Imprópero, e outros, pura e simplesmente, enfim, se alguém conhece, foi porque eu errei na minha recensão, o Binómio e o Imprópero não tem nenhum tipo de análise até os dias de hoje. Limita-se a pé de páginas de trabalhos académicos. Ora, é preciso valorizar mais um movimento associativo, porque ele está pobre em fontes e está pobre em análise.